Olá meus queridos amigos LoL, bem-vindos a mais um vídeo. Nós temos dois vazamentos aqui do Big Bad Bear. As redes do Bear vão estar aí no comentário fixado, então vamos dar uma olhada. Pequeno aviso, como todo vazamento pode ser real ou não. Neste vídeo existem informações do leaker chinês, logo não sei quão exato é. O leaker chinês mencionou as próximas skins que estão chegando no patch do MSI. Ele confirma Arcana Ari, Zaya e Rakan, então três skins arcanas. Também as skins EDG estão próximas, mas com uma surpresa. O time completo é Viego, Zoe, Graves, Aphelios e mudaram a Lulu. E Yuumi no lugar de Lulu. Meu Deus, que maldade. O que você acha da mudança? Nem ferrando, velho. Ele coloca hip Lulu mesmo. Não acredito, cara. Eu pensei como é que eu tinha escolhido Lulu. Será que ele trocou ou a Riot que trocou pra Yuumi? Pô, man, Yuumi, desculpa, mas pô, você fica a maioria do jogo no outro campeão, nem dá pra ver direito. E pra terminar, nós temos aqui outro vazamento do Bear, do vídeo que ele soltou ontem, falando sobre uma nova skin lendária. Ele não fala quem é campeã, mas ele dá dicas. É uma campeã, vai ser a primeira skin lendária dela, e ele dá uma lista de possibilidades. Olha lá, ele joga aqui a listinha. Eu fiz uma lista de todas as possíveis campeãs, então tá aqui, todas essas aqui são as que podem receber essa lendária. Vou dar uma dica extra pra vocês, removam quem já recebeu skin esse ano e quem tem skin Coven. Beleza? Então, removendo essa aí, vê quem fica e me diz quem você acha aí. Eu espero que seja Diana, gente. Podia ser Diana, né? Muito obrigado por assistir, diz o que você achou dos vazamentos e hip man Lulu, né?